própria mãe, sem discutir o preço. O mundo vai acabar. Aqui o pato não veio, o lance é afogar o canto. Tá pagando o mico, manda tudo pro espaço. Melhor armar o circo pra descabelar o palhaço. Ano 2015, a TV Pirata é o maior império de comunicação da galáxia. Depois de eliminar implacavelmente toda a concorrência, a TV Pirata impõe um regime único que dita a moda, revoluciona os costumes, modifica os hábitos, nomeia ministros, elege presidentes, chuleia, caseia e prega botão. Ao completar seus 25 anos, a TV Pirata obriga seus telespectadores a assistir esse programa comemorativo. Do passado. Se você quer um momento de prazer a dois com a sua garra, de maneira total e sem a menor preocupação, chegou o preservativo Armstrong. Armstrong, a proteção total para quem quer se amar, com a garantia do Centro Espacial de Houston. Atenção, base! Preparar para acoplamento. Positivo, câmbio. Armstrong, o preservativo que vai fazer sua companheira ir à lua. Cristina Pereira, 90 anos, uma das atrizes mais antigas da TV Pirata. Ela é toda movimento. Cristina, como é que você faz para ter uma cutis assim tão macia com a cidade toda? É que todos os dias, antes da minha operação plástica, eu uso leite de aveia da velha. Leite de aveia da velha, a base de formol, é o produto ideal para as minhas rugas. Leite de aveia da velha, para quem já está com o pé na cova. Terça-feira, 26 de março do ano de 2015. ET TV, o futuro presente no seu lar. Marcianos invadem o Brasil exigindo o pagamento da dívida externa. Fim de semana prolongado em garrafa Via Láctea. Nasceu o primeiro neto de Roberta Close. Rogério é o pai. Passa bem. Divórcio do Papa Joãozinho 30 abala o Vaticano. Continua a perestroika. Em Jerusalém, judeus põem abaixo o muro das lamentações. Governo promete acabar de asfaltar a Amazônia. Acre será transformado em estacionamento. Rolling Stones e Silvio Caldas fazem show de despedida juntos. Ecologistas da Praça Mauá tentam salvar piranhas em extinção. Finalmente encontrado o menino Carlinhos. Boa noite. Você
frente do seu tempo, a TV pirata encheu o saco de todo mundo, revolucionando a televisão brasileira. Ô, Mandrix. Sabe aquela piada de português de adolescente? Não, sabe o que português adolescente deixa crescer o bigode? Não, por quê? Pra ficar mais parecido com a mãe. Foi nessa época que, transgredindo tudo que já foi feito, a TV pirata lançou a risada antes da piada. Não sei se acabou não, mas acho que ainda tem mais um momento pirata. Mas é que não dá, meu amor. Vamos sair mais tarde. A gente conversa com calma. Hoje eu peguei a gente. Vou largar lá para as 8 horas. Mocinha. Sim? Por favor, aqui que é o arquivo morto de artistas congelados? É aqui mesmo. Mas não dá pra aceitar o senhor, não. O senhor já tá meio podre pra ser congelado. Não, minha filha, não é isso, não. Nós queremos nos aposentar. Somos do TV Pirata. Isso. Ah. E estamos procurando, assim, alguém mais jovem pra nos substituir. Eu vou dar uma olhadinha aqui que eu posso fazer. Tem uns atores bons aí. Uns atores dramáticos. Tem muito em Galã das Sete, Galã das Oito. Não. Tem esse sabor uva. Não, não. Tem abacaxi. Não, tem limão também. Não, querida. Nós precisamos de um ator cômico. É, agora tem que ser um cômico que seja engraçado. É, de preferência, né? Vamos ver o que eu posso fazer. Vocês me acompanhem, por favor? Vamos dar uma olhadinha aqui no mostruário. Ó, tem o Frank Sinatra, mas não serve, né? Não, não é. Tem a ó, talvez sim, vai ser o Walt Disney. O Walt Disney é engraçado, né? Tem também o Michael Jackson. Tem o Nelson Ned, tem... Ah, aquela é uma graça, aquela menina chiquita, sorvetão, chicabom. Nossa, minha filha, mas tá muito caro, Pepe. Pelo amor de Deus, você não tem uma coisa assim mais em conta? Tem essezinha aqui, quer dar uma olhada? Tá em promoção. Vamos ver. Deixa eu ver. Mas é fresco? Não, é casado, tem 3 filhos. Bom, acho que a gente vai ficar com esse mesmo, né? Vamos levar? Então vocês me aguardam aqui um momentinho que eu vou providenciar o descongelamento, tá? Tá, muito obrigada. Vocês conhecem aquela do português? Do português que estava dentro de um elevador com um casal. Aí, bom, lá pelas tantas, o português solta um pum. Aí o marido, indignado, ele falou, o que é eu? Meu senhor, então o senhor não tem vergonha de soltar um pum aqui na frente da minha mulher? E o português falou assim, pois, desculpa, eu não sabia que era a vez dela. Tô meio fora de forma. É, você é ruim mesmo, né, Nanine? Não é à toa que congelaram ele, né, ô Pepe? É, Adélia. Deviam ter te incinerado, sabia? É. Vambora, vamos. Ah, não deu certo, não. Vamos tentar outro lugar, né? Vamos. Deixa isso. Tristeza. Identificação.
Eu sou Denise Fraga. Maria Zilda. Nós somos as duas atrizes novas da TV Pirata. Não tem registro. Cadê o crachá? Não tem registro. Escuta, nós viemos trabalhar. Você tem referência da sua última patroa? Referência? Não tem referência, não, senhor. Vocês dormem no emprego? Sabem fazer empadão de galinha? Empadão? Não. Não, escuta. Não dá pra você liberar a gente? Olha, a gente paga um bardal extra lá na esquina. Bardal extra ou comum? Extra, claro. Aqui, ó. Vai que a gente tá com pressa. Tudo bem, pode passar. Obrigada. Sai que eu tô cansada. Tá chego, eu, hein? Oi, gente. Eu tô super feliz de poder trabalhar com vocês. E eu queria dizer que eu simplesmente adoro esse programa. Ah, obrigada, agradecida, viu, filhinha? Tem que subir, que a figuração é lá em cima que eles atendem. Tem que aguardar na fila. Mas nós não somos segurantes. Ué, é desse papaquita? Eles gravam Xuxa hoje? Nós somos as novas atrizes de TV Pirata. Ah, que graça, né? É a Brotolândia, o pessoal novo que tá chegando. É. Muito bom ter pessoal jovem aqui com a gente. Se vocês quiserem trocar a fraldinha lá no camarim, né? Ah, essa tá muito boa. Que tá saúde. Tá muito... Oi. Oi, Carão. Oi, Diogo. Oi. Olha só, Vilela. É, carne nova no pedaço. É. Olha, as atrizes aqui costumam entrar no programa, mas é por baixo. É, mas se vocês quiserem ir começar por cima, né? Ou então por trás. É, as atrizes aqui são escolhidas a dedo. É, dedo. Bem-vinda. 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 A Zilda é a menina, tá bonita. É bonita. Com esses velhinhos não vai ser mole. Pior é que vai. Nesses 25 anos de TV Pirata, os costumes e o comportamento sexual da sociedade sofreram uma verdadeira revolução. Com a cura da AIDS, a sacanagem toma conta do mundo. Ninguém é mais de ninguém. Olha aqui, Zumira, não esquece de passar o capacete do seu Oscar, que ele tem um casamento amanhã. Oi, querida. Oi, Astro. Oi, pai. Ô, oh, minha filha. É, que dê a benção do pai. Ah, benção, pai. Deus te abençoe, minha filha. Tem sorte. Ai, deve ser o certo. Mãe, pai, esse aqui é o meu novo namorado, o José Augusto. Prazer, hein, Oscar? Olha, ele canta com uma delícia. Ah, fica à vontade, Zé Augusto, a casa é sua. Mãe, eu vou levar o Zé lá pra dormir no meu quarto, porque amanhã ele tem que acordar cedo, ele vai dormir comigo. Ah, tudo bem, minha filha. Mostra o quarto pra ele, tá? Dá uma escova de dentes nova pra ele, minha filha. Ai, pai. Minha filha, minha filha, eu não quero me meter na sua vida. Mas não sei, não sei mesmo, sabe? Esse rapaz não é pro seu bico, minha filha. É, minha filha, a vizinhança anda falando que a mãe dele é uma galinha. Ih, mãe, só porque ela é desquitada. Isso é despeito dessa gente. Ai, eu gostava tanto daquele teu outro namorado, Oswaldo. Ah. O Zumento? É, era tão estudioso. Oh. Que nada, aquela besta só pensava em sexo. O momento pirata mandou dizer que foi ao banco e vai demorar para voltar. Vitinho, dá uma reforçada aqui, por favor, na maquiagem. Ó, bota bastante base aqui no meu olho. Eu já tô com os pés de galinha, né? Você sabe que eu não sou nenhuma garotinha. Que é isso, Débora? Você está maravilhosa. Obrigada. Na flor da exuberância. Obrigada. Débora, baixa. Ah!
Ele era um androide. Um androide? Você sabe que eu sempre achei ele assim meio esquisitão, né? Só que eu achei que ele era gay. Não. Ele era um androide. Eles estão por toda a parte. Eles querem substituir os humanos para invadir a Terra. Vão começar pela televisão. Que isso, Débora Lee? Regina, acredita, minha filha, se quiser, isso aí é o resto do Vitinho. O que sobrou dele, você sabe que ele era um androide? Vitinho? Um androide? Gente, eu sempre achei ele meio assim, esquisitão. É? Mas achei que era porque ele era. Não, ele era, só que era androide também, entendeu? Ele era um androide. Diz que tava por toda parte agora. Eu obtive informações de que existe um outro androide. Um elenco. No elenco. É, pode ser um ator ou uma atriz. No ano 2003, um grave problema social chama a atenção das autoridades. Milhares de ex-paquitas abandonadas mendigam pelas esquinas das cidades. Me dá um dinheiro, pelo amor de Deus, uma esmola pra comprar um pão, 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 pão. Preocupada com a situação, a TV Pirata cria o Descanso da Saudade, um asilo para as ex-paquitas. Momento Pirata volta já já, quando der na telha. E te prepara que vem um aí no maior fogo. Ó, enche aqui pra mim, ó. Completa. Olha aí, meu amigo, desculpa, mas o álcool tá faltando. Tá faltando? É. Tá faltando o álcool? É. Que tá faltando? Eu vou pra casa de que maneira? Hein? Ah, o senhor não quer aproveitar pra trocar o óleo? Só dois dedinhos aqui pra mim, a minha mulher tá esperando, eu preciso chegar na minha casa. Eu tô entendendo, mas o álcool tá faltando. Se o senhor quiser, eu tenho um produto novo aí, se quiser experimentar um tal de metanol... Tá... Quero, bota aqui pra mim, completa aqui direto. Ih, o cara morreu, olha aí. Nada, empurra que ele pega. Será, hein? Anos, a sua TV pirata deu um basta no uso indiscriminado de mulheres peladas nos programas humorísticos. Ai, doutorzinho. Tô com uma dorzinha aqui, ó. Ah, minha filha, você tá com uma dorzinha aqui. Então a gente vai ter que examinar, tá? Vamos ali pro cantinho, que você vai ter que botar roupinha. Botar roupinha? Ah, não, doutor. Meu marido descobre. Ah, se seu marido descobrir, não tem problema, porque médico é como sacerdote. Vamos lá, minha filha, vamos pro cantinho pra você botar a roupinha. Coloca o casaquinho, minha filha, que esse casaquinho é uma loucura. Põe tudinho. Sim, senhor. Isso, agora galocha. A tocha galocha, tocha, meu tesouro. Ai, a tocha galocha. Ai, a tocha. Vestidona. Ei, Albuquerque, vê se controla. Vai acordar as crianças. Tocha, tocha, meu tesouro. Tocha, galocha. Essa gola rolê me pilha. Tocha, galocha. Vestidona, vestidona, vestidona. Albuquerque! Novela Fogo no Rabo, capítulo 17.400 e cacetada. Gravando.
Natália, seu noivo está aí. Aliás, quando é que o senhor pretende se casar com minha irmã? Afinal, já fazem 25 anos que você namora. Olha, você fica calminha, que eu sei que você está louca para ser titia. Ah. Natália, meu amor, eu trouxe uma lembrancinha para você. Ai. Ai, Ronaldo. Ai, Reinaldo. Hã? Romualdo? Reginaldo. O quê? Reginaldo, tá cega. Ai, Reginaldo. Tão. Quê? Bom. Hã? Bom. Não, quê? Bom para mim! Bom para mim! Há 25 anos você fala essa frase? Tá ficando gagá? Ai! Lembra mais nada? Toda essa estupidez! Poxa, gente! Eu tô desgastada! Tô desgastada! Eu não aguento mais fazer essa porcaria dessa novela! Deixa eu contar uma coisa. Eu já tô ficando careca de repetir esse texto todo santo dia. Olha, quem não paga mais foi eu. Entendeu? Cara, escura que eu não tô aqui pra aguentar. Xilique de prima dona. Falei? As pessoas esquecem. Da onde? Peru. Onde estávamos, hein? Reginaldo, sua mãe está aí. Você vai receber. Mas receber por quê? Ela está me devendo algum dinheiro? Puxa, Reginaldo. Você. Então. Ai, meu Deus. Vai começar você. Ai, meu carro luxo, vou te. Me gasguei! Parece um motor de popa, isso aqui. Não sei o que quer. Me desconcentra. Esqueci o texto, me desconcentra. Só tosse. Esse velho aí tem que parar de tossir, assim não dá certo. Tá derrubando desculpa, não. Derrubando desculpa, não, que tu esquece o texto, que tu é distraído. É idade, meu filho. Olha, só eu gostasse de velharia, eu ia trabalhar no museu. Tá legal? Eu não tô aqui pra segurar a peteca das burguelhas. Tem que dar um xarope pra ele, né? Com 25 anos ele tosse, se decresce assim. Ah, alguém depois tem que fazer vocês alguma... falam de mim, não é? Ainda bem que eu estou lúcida. Tenho uma memória de... Como é mosca, mesmo o nome mosca. Daquele bicho, hein? Ah, você já colocou o bicho, essa altura já está extinto. Olha aqui, eu vou dizer, é o Daniel Neto, que esse é o último ano que farei TV Pirata. Porque minha imagem está muito desgastada com essa história de humor. Essa aqui! Vamos dar uma... Bote a peruca, o Luiz Fernando. Então, Reginaldo, você vai receber. Tudo bem. Mas no cartão de crédito tem a crédito. Olha o mingau. Olha a minha filha chegando. Olha a papinha. Olha a da papinha. Tô meio... Olha a papinha. Olha a papinha. Olha a papinha. Olha a papinha. Olha a vovó Débora. Que delícia. E o meu saco? Vai, Débora. Ó. Durante esses 25 anos, o Morro do Macaco Molhado tornou-se um estrondoso sucesso. A série ficou tão popular que ganhou as ruas e acabou participando da vida do povo brasileiro. Como é que é? Vou ficar parado aí? Vou falar com o presidente, pô! É Mauricinho! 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 Ok, parou, parou! Aí, galera! Rapaziada esperta da comunidade do Macaco Molhado, povo em geral que me elegeu. Pode sentar. Senta aí! O país está numa baixa astral aí. A gente tem que arranjar um jeito de acabar com essa inflação. Você sabe quanto é que tá o preço da parafina? Tá uma loucura aí. É por isso que eu resolvi fazer uma armação esperta. Eu vou fazer uma reunião com os credores internacionais lá no Hawaii. Altas waves aí. É. Enquanto esse lance não resolve, eu vou ficando aqui nesse palácio mesmo, que é grandão, moro? Tem altas salas, entendeu? Eu tenho até uma rampa do palácio, que se eu quiser dar um rolê de skate na rampa do palácio, é maravilhoso, é demais aí. É isso aí, bro. É isso aí. Muito obrigado por tudo e, por favor, não me deixe só. Aí, momento pirata volta uma hora dessas, quando melhorar as ondas. Até mais. Ei,
Living Sauce. Com licença, eu vim buscar o fraque. Que fraque? Eu sou da loja onde o senhor alugou o fraque, eu vim buscar o fraque de volta. Mas que loja? Que fraque? O senhor não está vendo que eu estou usando ainda? É que eu vi vocês entrando com tanto envolvimento, excitados, eu achei que... Com licença, senhor. Com licença. Por favor, com licença. Com licença, bem, eu acho que... Com licença. Por obséquio, quanto tempo? O quê? O senhor vai levar para tirar o fraque? Não sei. Não. Quatro. Por quê? Queria dois, quatro. O que é que aconteceu? Tá muito ruim isso. Mas o que é? Tá frio. O que tá acontecendo? É porque eu não faço programa há muito tempo. Não, vamos lá. Tá aqui com a moça, né? Na lua de mel. Aqui. Não, na lua de mel, o cara entra para te encher o saco. Você não pode dizer não sei. Tem que ter ênfase. Não sei! Não sei, pô! Pô, não sei, pô! Tá? Como é que é? Não sei, pô! Tá bom? Vamos lá, do mesmo ponto. Do mesmo ponto. Vai. Posição? Pode ir? Gravando! Enfim, só. Há quanto tempo... O quê? O senhor vai levar para tirar o fraco? Não sei! Não sei, pô! Não sei! Não sei, mas eu tenho tempo, eu tenho hora marcada e tenho que devolver o fraque. Vamos fazer o seguinte, senhor. Então, quando eu terminar, eu entrego o fraque ao senhor. Tá certo. Ah, por favor, tome cuidado com o fraque. Com essa excitação toda, o senhor vai rasgar minha roupa. Então vamos fazer outra coisa. O senhor fica aqui dentro e fica pesquisando e observando a retirada do fraque. Ah, boa ideia. Sim. Enfim, só. Por favor, vai devagar, pelo amor de meu fraque, meu... Peraí, Não, assim não vai dar, não vai dar. Não. O que agora? Assim não vai dar, tá ruim demais. Tá frio, tá parecendo um robô, sei lá, um androide, sei lá. O que é isso? Ele é um androide, precisa ser eliminado. Não falei que ele era um androide, falei que ele parecia um androide. Por quê? Porque o desempenho dele é péssimo. Afinal de contas, você é um mau ator ou é um androide? Mau ator. Se você não é um mau ator, você é um androide. Se você é um androide, vai ser eliminado. Está bem. Eu sou um androide. Eu sou um androide. E vou morrer. Podem me matar, pobres humanos. Eu sou um androide. E vou morrer rindo de vocês. Eu sei que é isso. Gente... Sangue. Meu Deus, é sangue verdadeiro. Ele não era um androide. Era um ator mesmo. E que ator? Nos convenceu que era um androide. Sou um grande ator. Seria capaz disso? E ator, e ator? Século passado, em pleno 1992, o número de turistas argentinos no Brasil aumentou de tal maneira que a TV Pirata se viu obrigada a adaptar as piadas de português para o espanhol. Manolo? Sim, Joaquim. Você sabe por quê? Nós estamos fabricando a goiabada em pouco. Yo no sé, Joaquín, ¿por qué estamos fabricando la guayabada en pop? Es para comer con queso ralado, compañerito. Momento Pirata fue a Buenos Aires y vuelta cheio de muamba para vender. Tá me parecendo real demais. É, meu filho. É que eles aperfeiçoaram a coisa. Hoje em dia, é incrível o que eles conseguem fazer em matéria de telecomunicações.
Quer ver só? Deixa eu ver isso aqui. Opa! Você tem razão, Agnes. É impressionante a nitidez e as cores, olha só. E que sintonia final. Olha aí, Agnes. Eu vou curtir essa programação mais à vontade, tá? Se alguém ligar, diz que eu tô no banho. É, não é? Chata, né, Cristina? Que, Joe? Ah, esse negócio de haver um androide entre nós. Ah, nem me fale, viu? Muito chato. Você vê, por exemplo, nós dois estamos aqui numa boa, conversando, né? Mas no fundo, no fundo, você deve estar pensando assim. Será que é androide ela? Que? Tô pensando o quê? Tô pensando... Ah, mas é claro, olha. Olha aqui, isso daqui é natural. Eu, por exemplo, também... Eu também tô meio grilada com você. Por quê? Tá grilada comigo por quê? Por acaso eu tenho cara de androide? Ah, é que tá. Androide se parece com qualquer um. Quer dizer, você pode distinguir entre um androide e um ser humano. Quer dizer, você nunca tem certeza, sabe? Androide pode ser ele, ele, ela, eu, você, qualquer um, sei lá. Que barulho foi esse? O quê? Será que você fez um barulho? Eu ouvi um barulho quando você mexeu assim com a cabeça, um rangido. Eu? É, faz de novo aí. O quê? Faz esse barulho que você fez assim, faz esse movimento com a cabeça assim. Olha, olha aí. O quê? Esse barulho é um barulho mecânico. Olha. Ah, é uma droga! Ela que é uma droga! Jogo! Afasta. Jogo, você tá maluco? Ela não era androide, não, era humana. Ela não era um androide? Não. Foi mal. Oh, que desperdício. Coitado. Ela era velha, mas ainda dava um caldo, né? Em 1948, a TV Pirata lançou um personagem que virou uma verdadeira mania nacional, o Cego Alcebiades, que além de cego, era surdo e mudo. O seu programa infantil, O Terceiro Olho, era admirado por crianças do mundo inteiro. Milhares de crianças em todo o Brasil passaram a imitar Alcebiades. A indústria de produtos do Alcebiades faturava milhões. Olha o Alcebiades. Ai, as minhas filhas me adoram. Eu queria um... Artista é pouco. Fica famoso e fica besta. Passou pela gente e pediu que não viu. Vai agora, vai, pode ir. Obrigado. O momento pirata estava apertadão. Foi tirar água do joelho e volta já já. Foi demais, né? Acendi ainda. Salve, Terráqueo. Essa sua produção artesanal está mil anos luz atrasada? Oh, agora chegou... Leno, o fino que satisfaz. Pois que. Entre nessa, bicho. Viaje bem. Viaje, Leno. O Ministério da Polícia diverte. Fumar da cadeia. Uma coroa de flores, isso é impulso.
gente! Um de nós é o androide. Resta saber quem. É fácil! Gente, é fácil! Olha, dizem que os androides se repetem muito. Dizem que vivem se repetindo, que se repetem demais, viu? Dizem que a principal característica é que eles se repetem. Inclusive se repetem, se repetem, se repetem, se repetem. Com a mão amarela. Não fui eu. Não, de sacanagem, não. Peraí, droga. Quebrou de. Essa sobrou você? É. Tá bem? Eu sou o André. Seu Android? Sou eu. Olha só, a dona Rosinha lá da lanchonete mandou esse bilhete pro senhor, viu? Ah, é? Ah, obrigado. Não! Peraí, meu filho. Não é Android, é Andrade. É Andrade? É. O senhor achei que era Android. Ah, aliás, tem um Andrade ali no xarifado, viu? Ali? É. Obrigado, desculpa. É o Andrade! Aventura, perigo, correria, fila no banco e muita confusão. Indiana Jones é Rambo em Os Caçadores da Poupança Perdida. E aí, Zélia? E aquele dinheiro que você tinha aplicado no Uber? É incrível. Tomei Coloril. O meu dinheiro sumiu. Coloril, o remédio amargo para quem sofre de hiperinflação. Tá latindo pra economizar cachorro, vendendo a própria mãe, sem discutir o preço. O mundo vai acabar, isso é só o começo. É fim de festa, se você não quer dar festa. Solta a franga, senta que o leão é manso, já que o pato não veio, o lance é afogar o ganso. Tudo pro espaço, melhor armar o circo pra descabelar o palhaço.